Família, tudo bem com vocês? Você está no canal Santiago Miranda Oficial. Hoje eu trago para vocês mais um vídeo mostrando aqui das ruas de Piauí aí. E hoje já vamos entrando aí na Avenida Contorno aí. Mas antes de mais nada, deixe logo o seu like aí, o seu gostei. Faça seu comentário aí depois do vídeo. E depois compartilhe com mais, pelo menos com mais uma pessoa, o tanto que vocês quiserem compartilhar aí, tá? Bem-vindo a todos vocês que estão chegando agora no canal. Sejam todos bem-vindos e não se esqueça de se inscrever aí no canal, tá? Deixar logo o seu like aí para dar aquela força, aquela engajada no canal, tá bom? Eles entrando nessa rua aí, o posto de saúde aí, né? O posto de saúde Valdomiro Barreto aí. Essa área aí é que vai dar acesso exatamente ao Rio Água Branca, né? Quando tem as enchentes, essa área aí alaga tudo, né? Graças a Deus esse ano agora não chegou a alagar essa área aí, né? Que bom, né? E quero mandar um grande abraço a todo o pessoal aí que está sempre assistindo o canal, né? Também mandar um grande abraço à nossa amiga Vera aí, a mãe da Érica Barbosa, nosso amigo Elias também, o pai da Érica e também o Guilherme, o pequeno Guilherme aí, o filho da Érica aí. Grande abraço a todos vocês aí, tá certo? Exatamente essa avenida, Avenida do Contorno, é uma avenida principal aí na nossa cidade, né? Ela é uma rua que ela dá acesso, sai da BR-330 na chegada lá da entrada da cidade de Piauí, aqui da cidade de Piauí, e também ela sai exatamente da Avenida Getúlio Vargas, que dá acesso a cidade de Ibiratá e as mediações aí da Praça Emídio Barreto, ou seja, o pessoal conhece mais como a Rua do Sapo aqui. E ela é uma rua muito importante, né? E tem uma rua, né, bastante comprida, né? E bastante legal, tá certo? Com fé em Deus a gente vai ver essa avenida totalmente asfaltada, né? Vai ficar muito ainda melhor, né? Quero mandar um grande abraço ao meu amigo Neto Pintor aí, no Neto Lima, Neto Pintor, juntamente com a sua esposa, sua família, o meu amigo Antônio Lima também, né, o pai do Neto, Dona Maria, também Dona Maria Pereira e toda a sua família aí do bairro Aloysio Conrado. Manda um grande abraço também para o meu amigo Raimundo, né? Também a Rosângela, sua esposa aí, na Avenida Lauro de Freitas. Também a minha amiga Nancy, lá de Montes Claros, Minas Gerais. Grande abraço, Nancy. Você e sua família. Também quero mandar um grande abraço também para o Nando aí do bairro ACM, Isabel, toda a sua família. Também quero mandar um grande abraço também ao meu amigo Miro, o Valdomiro também, aqui da cidade de Piauí. A minha amiga Maurina, o Narlan aí, a Adriana, toda a sua família aí de Nova Serrana, pessoas maravilhosas aí. Grande abraço a todos vocês. O meu amigo Marquinhos aqui, da cidade de Piauí. Grande abraço, Marquinhos, também. A minha amiga Maria Lúcia aí, da cidade de São Paulo aí, grande pessoa. Também quero mandar um grande abraço também para minha amiga Maria, da cidade de Betim aí, Minas Gerais também, pessoa maravilhosa. Meu amigo Marconi aí, Marconi que é novo aí no canal, novo inscrito, e que já dá essa força boa aí pro canal daí da de São Paulo. Marconi, que era daqui da cidade de Piauí, hoje ele mora exatamente aí na cidade, aí em São Paulo, tá certo? No estado de São Paulo. Também quero mandar um grande abraço ao meu amigo Márcio Souza aí da cidade de Aimorés, Minas Gerais também. A minha amiga Claudinha e toda a sua família aí no bairro Antônio Lourenço aí. Claudinha e sua família, grande abraço a todos vocês. O meu amigo José Nildo também, a Vani, toda a sua família aí Rio Verde, Goiás, tá certo? Também o meu amigo Josilei aqui, do Japumeri, grande abraço pra você, Josilei, toda a sua família também.
O meu amigo Jeová e Esté aí da cidade de Ubatã. Grande abraço a todos vocês. A minha prima Lândia e também a Lani, também o Valquíris aí na cidade de São Paulo. Grande abraço a todos vocês aí de São Paulo, meus primos Lândia, Lani e Valquíris. É também a minha amiga Leidiane aqui da cidade de Piauí, o Júnior também aí de Piauí. Grande abraço a todos vocês. E aí a gente já chegando exatamente aí, né, já na entrada da cidade de Piauí, já aí a parte faz parte da BR-330. Voltando aí, pessoal, a gente vai entrar na rua Anchieta, né? Essa rua que é a mesma rua que da FM aqui da nossa cidade, né? Uma rua bastante, bastante legal, bastante elegante aqui em nossa cidade. Aproveitar e mandar um abraço aí para minha amiga Consa e Rodrigo aí da rua Anchieta. Consa e Rodrigo, grande abraço a vocês, né? Minha solidariedade aí também para vocês, essa família maravilhosa que eu gosto muito também, a Daiane também e toda essa família aí. Grande abraço a vocês, tá certo? E mostrando exatamente essa rua Anchieta, é uma rua que vai exatamente saindo aí pela rua Rio Branco, na Avenida Rio Branco. Ela entra exatamente aí, passando já pela FM da nossa cidade, né? E também o colégio aí, esse muro aí, exatamente o colégio do Colégio Celestina Bittencourt também aí. Celestina Bittencourt é uma escola maravilhosa aí, hoje faz parte do município, tá certo? Grande abraço a todo o pessoal aí que tá sempre de longe acompanhando, pessoal que comenta lá, né? Claro, quem comenta, né, tem mais prioridade, às vezes eu vejo mais os comentários do pessoal aí, e só quero agradecer aqueles que estão comentando, isso dá uma guinada, uma força aí pro canal. Quero mandar um abraço também ao pessoal aí da Odonto Clínica aí, né, doutora Lizete, ao João também que trabalha aí, toda essa equipe aí da Odonto Clínica, né, onde eu tenho também, faço o acompanhamento aí, né, de aparelho também, e já tô fazendo já o mexão aí, né, da Odonto Clínica, né, grandes pessoas aí, e eu falo isso, né, é porque realmente é um trabalho maravilhoso da Odonto Clínica pra a gente, tá certo? Vou mandar também um abraço aqui também, pessoal, o meu amigo Levindo aí da cidade de Catuti, Minas Gerais, toda a sua família também, a minha amiga Lesite aí, né, Lesite, a grande médica aqui em nossa cidade, grande abraço pra você, amiga, né, irmã Lesite. O meu amigo Lucas e também sua esposa Cananda aqui da cidade de Piauí. Grande abraço a vocês. Lembrando também a minha amiga Lucinéia aqui, né? Lucinéia aí da cidade de São Paulo, Virgínia aí, né? O Vinícius também aí da cidade de São Paulo. Toda essa família maravilhosa aí que eu gosto muito, né? São pessoas maravilhosas, especiais, tá certo? Dizer para vocês, pessoal, eu preciso muito do apoio de vocês, como eu estou falando para vocês, né? O canal está no processo de monetização, né? E se vocês puderem ver pelo menos uns 10 segundos aí desses vídeos aí, dos anúncios aí, já ajuda bastante o canal. 20, 10, 30 segundos já ajuda bastante o canal, né? Você não pode contribuir nesse sentido, né? Mas você pode ver, contribuir com o canal também, dando essa visualizada aí para a gente também apoiar também o canal, tá certo? Passando aí exatamente voltando aí pela Avenida Getúlio Vargas, né? Essa avenida aí que é uma das avenidas principais da nossa cidade aí, né? Que ela corta toda a cidade aí, é uma boa parte da cidade, né? Ela sai da entrada da cidade de Birataia, dá acesso a lá até a Praça do Cinquentenário, Avenida Getúlio Vargas. E mandar um grande abraço a todo o pessoal aí do comércio aí da Avenida Getúlio Vargas aí. São pessoas maravilhosas, são os guerreiros aí da nossa cidade, tá certo? E não esqueça, por favor, pessoal, de deixar o seu like aí, né? Chega lá, só apertar o legalzinho. É bom logo no início do vídeo você já logo apertar, porque às vezes esquece mesmo. É super normal esquecer de deixar o like. Toda vez que começar já a ver o vídeo, já deixa logo o seu like, porque senão acaba esquecendo, né? O like é exatamente apertado naquele legalzinho lá. Depois fazer o seu comentário, o que vocês acharam. Isso é importante também pro canal, dar
um bom engajamento e também mostra também que vocês realmente estavam prestando atenção, né, no vídeo também, né? Pelo menos para mim, exatamente isso. E se possível, né, compartilhar pelo menos, no mínimo, né, com mais uma pessoa, ou no grupo da família, no grupo de amigos aí, para dar essa força pro canal aí. A gente faz esse trabalho aí para que vocês vejam em casa, né, ter esse conforto de ver tudo o que se passa aqui na nossa cidade de Piauí, né, em casa, nesse conforto da sua casa. E o pessoal de fora aí, né, sempre agradecendo, né, por ter essa oportunidade, nesse privilégio de estar podendo ver a sua cidade natal, né, as ruas da sua cidade natal. E graças a Deus deu uma melhorada bastante aí na imagem aí. E já exatamente eu fiz novamente essas imagens porque as outras imagens não ficou muito legal, né? Eu acabei vendo as outras imagens, realmente vocês estavam certos. Grande abraço a todos vocês, fiquem todos com Deus. Tchau.